Mi toate. Hai să alumbă. Da. Uma pida de bosta. Toma.
tô na escola com uma maçã, meu pai. Então, pessoal, pode tomar soco. Aí foi eu que tomei soco. Ai, meu pai. Caramba, tô muito cara. Tex, ele não é o ai, eu. Tempo da rastreia. Caramba. Olha o tempo morrendo.
prendemos tudo. Também, uma coisa, também. Nossa, uma pide de bosta. Sex bugadão. Caramba. Amor, mãe. Você deixou meu corpo lá. Me abre. Morreu também. Deu um tapão. Meu Deus, última partida pra acabar o vídeo. Eu posso mais uma vez, eu vou acabar o vídeo. Então tapa. Quando você não faz isso, eu faço. Eu não conservo que eu não faço. Toma aqui. Toma aí. Toma. Vida de bosta. Agora eu posso de novo. Voltou? Não.